Obrigado, gente. Obrigado. Estar aqui na Bahia, estar diante desse público maravilhoso, ao mesmo tempo é prazeroso e fascinante. O recital Poemas das Gerais nasceu de uma forma tão espontânea, tão gostosa, que até agora eu não consegui traduzir em palavras essa sensação, essa emoção que estou sentindo de estar diante de todos vocês, diante de tanta gente sensível que gostam e podem apreciar a poesia. Acredito que a poesia traz envolvendo sua magia dois polos responsáveis pelo êxtase que provoca seu existir. Um polo é o poeta, que serve como instrumento para transmitir o fruto da inspiração. O outro, tão importante como esse primeiro, é a sensibilidade daquele que sabe e pode contemplar a beleza do fruto da inspiração. Para melhorar isso, para dar uma melhor condição de vocês mergulharem no momento que me foi facultado transcrever esses poemas, eu acresci, antes de alguns deles, descrições preliminares que vão facilitar que vocês possam sentir a magia do clímax da hora H. Eu gostaria também, gente, de dedicar esse recital Poemas das Gerais à minha família, aos meus 3 filhos, Ícaro, Jonathan e Amanda, que em parceria com Sueli foram os meus mais belos poemas. E também, com muito amor e saudade, dedicar Poemas das Gerais a ela. A ela que antes mesmo que eu fosse, já me esperava. E quando ainda eu não era, já me amava. A ela que fez de meu tornar a realização de um dos seus sonhos. A ela que desprezou rejeitar-me e hospedou-me deliciosamente em suas entranhas. E foi aqui neste mundo anfitrioa nos momentos que mais careci. A ela que hoje, com a boca doce e os lábios repletos de carinho, chamo-lhe mamãe. E para mostrar que o complexo de Édipo foi resolvido, eu quero falar dele. Ele, um homem que, como muitos, contemplou as cores cintilantes da poesia. Seu peito um dia, em uma explosão aromática, desvirginou o sentimento incubado em suas entranhas, e deste evento tão fecundo nasceu o poema para seu pai. Hoje, dias tão depois, bajulo-lhe a memória por ser tão tenro aluno com sua própria inspiração. Meu pai. Invoco e vejo o vulto esguio e brando, franzindo o senho de cerrados cílios, em lutas vãs perdido, e de quando em quando um olhar turvado por estranho brilho. Lembro seus bons conselhos ministrando, e embora eu ande em tão diverso trilho, levo comigo ao léu por onde eu ando este orgulho feliz de ser seu filho. Mas, muitas vezes, os olhos rasos d'água punge minha alma uma infinita mágoa ao ver o contraste que o viver nos trouxe. É que, a despeito de uma vida escrava, ele foi tudo o que eu sonhava e eu jamais fui o que ele quis que eu fosse. Poemas, contos, pinturas e outros meios de expressar o fruto da inspiração. Pois bem, e a inspiração? A ela devemos o prazer de senti-la usando uma outra pessoa ou usando-nos conforme a sorte de cada um. Particularmente, acredito que sua luz em qualquer instância é prazerosa, e devo confessar que me é de gosto sentir o conforto de sua companhia. Creio também na amizade que ela mantém com a lucidez, mesmo que esta luz seja tão repentina. O poema agora é Repentina Luz. Governar os passos, apreciando viver, é próspero dom, desperta o saber. Se o coração está aberto, a mente alerta, pronto eu sentir. Memória é desperta.
Súbito, como se achasse um grande tesouro, não esmeraldas, rubis ou pepitas de ouro, algo talvez mais reluzente, uma fagulha de luz dentro da mente. A nobre fagulha que consciência conduz é uma ligeira presença de raio de luz que, mesmo com sua repentina permanência, nos oferta o sabor da doce existência. Nesse instante de prazer tão sublime, não existe horrores, neuroses que oprimem. É um êxtase puro, plenitude perfeita, tritura as trevas que da vida despeita. Luz eficaz que de Deus Pai e Filha, na mente do homem penetra e brilha a magia celeste da consciência. Verás testemunha, real transcendência. Poeta? Eu? Chamo-me poeta, e poeta eu sou. Não sou porque quero, ou então, não sendo querendo ser, eu poderia. Sou porque minhas palavras, em voluntárias evocações, ressoam no peito as emoções, emocionando sempre em poesia. Sempre acreditei que a poesia estivesse contida em tudo que meus olhos pudessem contemplar. Olhando estivesse onde fosse, a terra, o céu, o mar. E quando refletia esta minha crença, percebi que o céu nublado estava e que nuvens densas meus olhos limitavam. Então questionei, e neste quadro, onde se esconde a poesia? Foi aí então que nasceu inesquecível magia. O céu se fecha em negro escuro, criando entre a terra e o desconhecido espessas nuvens, fumaças, um muro, escondendo dos olhos o tesouro luzido. São belos lumes que de mundo distantes, ausentes, a noite é tristeza, mas quando visto alegria constante, rubrica divina na real natureza. Ah, se essas nuvens pudessem ver as belas Marias ou o perfeito cruzeiro, jamais de nós ousaria esconder essas lindas obras do Supremo Engenheiro. Porém, se é dia e o sol é quem brilha, os lumes se fundem no azul brilhante, tudo é luz, verás maravilha, alegria e beleza são traços constantes. E a terra então, repleta de cor, recruta de quem é tão triste na vida, as lágrimas roladas, tristeza e dor, uma magia jamais esquecida. Imagine alguém que tenha nascido nas Gerais, entre as serras e também entre elas ter crescido. O céu, a terra como únicas imensidões visíveis presentes. Um dia lhe é ofertado aos olhos o berço da vida, uma terceira imensidão visível, o mar. Sentado em sua frente, paquerado por suas ondas ao som do vento, o que eu diria para ficar mais poético? Estridente! Estridente verdadeiramente, porém chegava a ser harmônico seu assobio. Pois bem, eis que de repente o mineiro poeta ouve e sente do novo gigante que podia ver um poema espontânea, magnificamente então nascer. Mar, a tona da vida, ou maratona da vida, sentido duplo. A ti, ó gigantesco mundo das águas, coube a sorte de ter podido contemplar esta maravilhosa maratona da vida desde o princípio, que, aliás, por ti principiou. Falar de ti é querer o belo dissertar, é perceber que há infinitas formas para isto fazer, e todas belas, por serem elas a respeito teu. Vejo tuas ondas pomposas em brancas espumas que as tornam formosas, assaz à vontade, quando a areia invade e por elas se espalham. Olho para dentro e deslizo-me pela superfície de tuas águas e maravilho-me por não poder ver a face irmã desta terra, planícies e serras que tua imensidão ocultou. Sinto tuas águas pulsando, se remexendo, se arrumando, como alguém que em seu leito busca um jeito perfeito para poder repousar. Por ora, associo do remexer de tuas águas e do vento assobio a um perfeito ninar que, penso eu, tu cansado e decepcionado, procuras te acalentar. Mas atrevo a lembrar-te, ó gigante formoso, o fim, por mais que doloroso, nos completa a informação. Se o homem o sentimento sufocou no coração e ergueu-se em monumento à razão, o que se há de fazer? Não durmas e contemples o trajeto final
desta maratona vital que, numa atitude atrevida, o homem deturpou. Quando ainda estudava em uma cidade no interior do estado de São Paulo, deparava-me diariamente com um pássaro preso em uma pequena gaiola que ficava exposta no jardim interno do colégio. E ali permanecia entre a indiferença dos jovens universitários e a agressividade da inocente curiosidade das crianças do maternal. O carcereiro responsável, padre e diretor, insistia terminantemente que o pobrezinho ali se encontrava bem melhor, com tanta comida, do que se estivesse solto e necessitasse procurar seu próprio alimento. Depois de vãs tentativas que fiz, falando com o padre diretamente em prol daqueles pássaros, entreguei-lhe o poema Liberdade aos Pássaros, o que pareceu ter surtido efeito. Pelo menos a gaiola nunca mais a vi por ali. Liberdade aos pássaros. Em Ouro Fino, minha terra, onde há verde muita serra, os pássaros são livres para voar e traçar o voo e suas diretrizes. Lá, os voos rasantes são belos e constantes por não existir o perigo do disparo traiçoeiro da arma do inimigo. Os estilingues das crianças, substituído por esperança, demarcam na tenridade os traços bem formados de uma nova mentalidade. As gaiolas aposentadas, sempre em um canto encostadas, já não são ameaças de reter os passarinhos, qualquer que seja a sua raça. Todos cantam uma mensagem, fortemente com coragem, nas melodias corriqueiras que demarcam pela beleza o canto da ave brasileira. O bem-te-vi que sempre insiste, diz que viu e não desiste, em um sonho aparecer, a felicidade aconselhando para sempre assim viver. O João de Barro, coitadinho, que ao canário empresta o ninho, não sente falta da morada, pois ali em qualquer galhinho dá para se fazer pousada. Lá também eu aprendi que, assim como o bem-te-vi, todos os pássaros sonham ao gozar a imensidão que de Deus receberam para voar. Alguma coisa estranha começou a acontecer em meu coração por aqueles compridos corredores do Colégio São Joaquim. Nos intervalos de aula, alguém podia, então, em qualquer momento, aparecer. A esperança de poder fixar os olhos nos olhos de alguém que parecia poder me contemplar era ao mesmo tempo fascinante e deprimente. Mas se eu não podia, naqueles instantes, sentir as carícias de sua aproximação, contentava-me com o pseudo-conforto de um simples flerte, mesmo que isso me custasse algumas noites de insônia. Sentado então em uma das extremidades daquele comprido corredor, nasceu flerte. Lá no fundo, como cá na beira, um princípio que se finda, não importa onde situa a parte derradeira. Dos olhos se olha ainda, sentindo que o coração flutua, leva para a cabeceira a preocupação linda. Então saio à rua, na paz da noite faceira, recebendo sempre a boa-vinda da formosa amiga lua. Sinto que a noite inteira, lembranças com uma imagem brinca, com pudor, porém nua, uma paixão verdadeira. Não era ela, mas um bote errado que deu o meu coração. Mas não faz mal. O dia que ele acertar, ela e eu, por certo, faremos de nossas vidas o nosso mundo real. Para minha esposa Sueli, aquela que identifiquei logo assim que vi. Nosso mundo real. No mundo, entre os mundos que por fúteis mundos e mundos se fazem, nossos mundos por um só mundo tornar, pode, por certo, na realidade de uma abdicação dos mundos, a felicidade encontrar. Anularemos da cortesia mundana nosso mundo, um mundo real, que por mérito de um esforço conjunto, passaremos então a reinar. Serás rainha? Eu rei. Súdita serás? Também serei. E quando a corte em festa entrar, pelo real protocolo de abraços e beijos a coroarei. Pegarás o cetro real com minha ajuda, sendo eu rei, ordenaremos a nós os súditos, mútuo amor, perpétua lei.
falar em união, em junção existencial. Outro poema que nasceu chama-se Nós Dois. A flor e o poeta, almas gêmeas, de pureza guarnecidas, a flor em suas pétalas, o poeta em sua vida. A flor, por sua natureza, desfila assim que florescida, um mundo de cheiro e cor com singular beleza, o que a faz envadecida. O poeta, em seus versos, tem função tão parecida, faz denúncias em poesia do belo tão natural que na natureza se escondia. E ambos são sensíveis, a flor e o poeta. Duas tão distintas vidas, mas deixo ver nesses meus versos como são tão parecidas. Ah, como são tão sensíveis a flor e o poeta. Falar da poesia, denunciá-la na natureza, é um êxtase inexplicável. E uma das denúncias que aconteceu chama-se o Sol. Olhando a sua trajetória, olhando o seu ser, tentando passar, descrever o que é realmente essa coisa maravilhosa que acontece todos os dias em nossa vida, fez com que nascesse o Sol. Olhem o Sol, é ele em que traz a luz. Vocês não veem nascer, mas assim mesmo não se incomoda e vem resplandecer. As estrelas que restaram no amanhecer rendem-lhe a glória e cedem-lhe o direito para que possa ser. Humilde e belo, põe-se a acontecer, clama às pessoas que não deixem de ver, já que podem os olhos algo de emocionante como é o seu nascer. Vendo nesta gente a insensibilidade, a indiferença ao seu ser, antes que a tarde caia, começa a enfurecer. Ao meio-dia os raios lança, não para aniquilar, mas só para ver se com a força bruta, algo que pouco usa, faz o povo obedecer. Sentindo que essa força não foi feita para vencer, envergonhado vai embora, disfarçando entre os morros o seu enrubescer. Mas quando longe vai, seu rastro rubro-negro deixa sem perceber pessoas maravilhadas com o crepúsculo do anoitecer. E foi numa dessas suas trajetórias que o Sol aprendeu que não é através da força bruta que se consegue alguma coisa. Só conseguiu que as pessoas o admirassem quando se tornou em seus raios meigo e humilde. E foi aí inspirado que nasceu o sorriso de amor. Uma lição ensinada pela vida que leva o sol a transmitir e provar ao vento o poder e a força sublime do amor. Sorriso de amor. Conta-se sobre o mal em que o homem virou racional, sendo obra da natureza, a outros seres naturais contagiaria com certeza. Fala-se também da luz, a qual trouxe um dia a cruz a todos que tivessem amor, jamais se contagiariam da maldade desse tumor. Na história de uma luta entre o amor e a força bruta, que sem contar com a sorte, somente em suas medidas iria vencer o mais forte. E isto aconteceu com o vento, que ao sol levou tormento, querendo fazê-lo provar que só usando do amor, da força poderia ganhar. O sol, sabendo a verdade, aceitou com humildade, deixando em encargo do vento a decisão de quando e as regras do acontecimento. O vento logo bradou e para a estrada apontou a capa de um cavaleiro falando com decisão. Veremos quem tira primeiro. Para conseguir a capa arrancar, encheu seu pulmão de ar, mas à medida em que ele assoprava, o cavaleiro a capa nas costas com mais força segurava. Vendo que não conseguia, irado o vento dizia: veremos se a seguir, só usando do amor você, sol, irá descobrir. Então o sol sorriu, a estrada os montes cobriu, com seu sorriso de amor, irradiou o cavaleiro proteção e calor. Jogando a capa para trás, pois dela não precisava mais, seguiu aquele senhor, aprendendo assim o vento que vence sempre o amor.
Certos fenômenos, por mais que nos esforcemos, não conseguimos traduzir em palavras na íntegra sua singular beleza. Aí só nos resta então uma alternativa: calar e apreciar o espetáculo oferecido. Foi tentando isso transmitir que nasceu Silêncio Fecundo. É bom calar. Quando o pensamento está longe, as palavras já não têm razão, é bom escutar, ficar calado sem produzir nenhum som, somente ouvir os que de fora vêm. Se é noitinha, ainda no instante em que o sol se vai, calar então se torna um ritual necessário. Aí, a boca cede vez aos olhos e o espetáculo que colore o sol em sua despedida é pura beleza em visão, certeira flecha conduzida que finca e inflama o coração. É bom ser, de tal forma poder se transportar em êxtase, do crepúsculo às cantigas, gozos e talvez lamento dos pássaros que define o entardecer. É bom silenciar, mesmo porque não dá para falar nesse instante em que o mergulho é profundo na vida em que o sol deste mundo estampa no céu. Fantástico é poder olhar o céu iluminado com suas galáxias, cada qual de lá nos enviando para cá a sensação de poder associar seus formatos com alguma coisa que aqui nos é familiar. De fato, o céu é uma imensa janela aberta, e mesmo quando as nuvens tentam acortiná-la, seu esplendor não desiste e insiste em poder ser neste palco razão de fantasias mil. Foi de um quadro assim em que o céu com suas estrelas e astros puderam atuar vivenciando o roteiro do poema Bela Pastora. Eis o negrume que da noite vem, se espalhando no céu e trazendo também um quadro repleto de luz estrelar e o rico esplendor de um lindo luar. Nuvens disformes, em isolados borrões, ligeiras se apressam por entre clarões, lá em cima tocadas, parecendo apartadas, como o gado no campo que aparta alguém. E a lua redonda de face tão cheia insinua ser ela quem pastoreia o rebanho de manchas, nuvens cinzentas que o vento soprando no céu movimenta. As estrelas de longe apreciam caladas a bela pastora que sua manada conduz pelo céu numa só direção, sem qualquer cajado ao alcance das mãos. Existem muitas maneiras de se fazer uma viagem. Há viagens em que nosso corpo é transportado e ao longo do percurso o visual diversificado que se apresenta nos leva além da referida viagem às fantásticas viagens do pensamento. Também existem aquelas em que ficamos imóvel, porém nossa imaginação cuida de percorrer por sua conta própria os caminhos de que naquele instante ficou privado o nosso corpo. E foi quando eu não tinha ao meu alcance uma forma apropriada para conduzir meu corpo ao longo das alturas que nasceu fruto da doce viagem da imaginação, voar um outro voo ou o voo de Ícaro Augustus, para meu filho Ícaro Augustus. Voar por voar. Só por isso iria voar. Eu queria mesmo era em zigue-zague as brancas nuvens cortar, poder rasgar o céu, o ar, fazer peripécias mil. E quando o cansaço chegasse, deslizaria deitado de bruço para o espaço, de tal forma que o azul cintilante do céu pudesse de uma só vez tomar o meu corpo, meu ser. E nesse instante em que eu me deliciasse dessa paz tão perfeita, escorregaria em rítmica lenta as minhas mãos até então envoltas, apoiando a cabeça, e abriria uma brecha por entre as alvas espumas de nuvens, deixando-me aqui contemplar. Olhando de lá o verde, a terra parando o sol, ao ver um mundo de tão lindas cores, sei lá, se não me ocorreria que voar, no exato sentido do termo, é para quem no alto reais motivos encontra para não permanecer com os pés em terra. Retornaria então, recortando em zigue-zague as brancas nuvens, voando na volta o mesmo trajeto da ida. E quando aqui embaixo chegasse, consolaria-me sem as então asas, lembrando que este chão colorido e de tão sólido adorno também flutua deslizando por este infinito espaço.
Por ocasião do nascimento do meu segundo filho, pude ler na face de todos os presentes o que relata este poema a seguir. Poema nascido das emoções, oriunda de 3 corações. Uma interiormente sentida e as outras 2 lidas em muitas expressões. Seja bem-vindo. Amado, tu nasceste amado. Bem no princípio teu humano, principiando ainda os passos, não tardou colocar em ti os braços e por ele foste beijado. Amado, tu és muito amado, tão amado quanto amado é teu mano também. Pois quando por Deus vós foste nos dado, sentimos a presença que dos céus vem, confirmando que de Deus seu séquito disser amém. E eu, no gozo de vos ser genitor, contemplei a inesquecível expressão no rosto da feliz genitora, que já não lembrava da intensa dor. Fraguei-a, naquele instante então, no embaraço do momento, quando do teu nascimento pensar não saber repartir o calor. Olhava feliz a linda mãe, olhava sentida dividida para os 2, olhava indecisa sem saber que depois poderia amá-los com o mesmo amor. Jonathan amado, seja bem-vindo. Saiba, meu filho e irmão, nós 3 te amamos e sinceramente desejamos que tu nos ame também. Instantes desses em que questionamos os porquês das incoerências, uma questão se aproximou envolvendo-me. Ninguém sabe mais ver e ouvir. Todos estão surdos e cegos. Cegos ao mal que fazem a natureza, e surdos, pois se pudessem ouvir de cada animal ou ser vivo suas reclamações, por certo não aniquilariam desta forma toda essa harmonia natural. E aquilo tocou-me. E naquele mergulho em que ouvia de mim tais reclamações, pus-me a buscar em um canto qualquer da imaginação o protesto de tão adoráveis criaturas. Poema a seguir, protesto ecológico. A reunião que ficou em segredo, não se sabe se por medo, foi a dos animais, por uma justa causa. Não dá para viver mais. O bosque da cidade, a relíquia, a raridade, foi a sede da reunião. A bicharada reuniu-se para protestar com razão. Cada qual que falava, o motivo realçava de ser o representante de uma raça naquele dado instante. Representava os passarinhos o canarinho, os animais o porco-espinho. Falou o pequeno lambari da escura água do ribeirão. Dá para participar se for daqui. Presidiu a reunião o majestoso rei leão, que sem muito vacilar bateu forte na madeira. A reunião vai começar. Cada qual que falar, algo tem que levantar, reaçou logo Tucano. Aqui eu vos lembro, ninguém é humano. O bico canarinho levantou, sobre o céu ele alertou, com a poluição deste ar, estamos ficando fracos, podendo não mais voar. O lambari de onde estava clamou a bicharada, por não poder ouvir com clareza suficiente o que estavam a discutir. É tanto detergente, isto só o peixe sente o rio poluir, e nesta amarga água já não podemos resistir. Vocês podem imaginar que se assim continuar, o ar, a água poluída, as quedas das matas, impossível será na terra a vida. O homem tem transformado constantemente este universo que o abriga, tem mudado os costumes e, inegavelmente, se perdeu por não saber o significado da vida. Esse sintoma apocalíptico acusa sem maiores dúvidas um auto-obscurecimento. Em desencontro que se segue, temos a nítida tentativa de refletir tais eventos. Desencontro. É como um trepidar constante de passos ágeis, como se em cada ponto que chega não encontra o motivo de estar. E no regresso estonteante, depõe uma imagem ébria de sua alma. Entorna o cálice repleto de inúteis valores, como se achasse o fundamento do existir. Tão raso, incoerente e fútil, que jamais, por maior que seja o esforço, ou por mais profundo que pareça, não sacia a sede do sentir. Caminho antagônico ao âmago da existência que veda a luz,
oferecendo trevas amargas, aceita muitas vezes por trazerem o reflexo do doce alívio carnal. Mas quando assumido, é razão de sufoco na alma. Ah, vida social, vida de aparência e mentira, vida vazia, que conduz o homem a se perder no infinito exterior na busca ansiosa e inútil de uma resposta que se acha fundamentada dentro do seu coração. Se fôssemos levantar os porquês do desencontro social, inevitável seria voltarmos os olhos para o micro-universo, deixarmos por um pouco o inatingível mundo das multidões e buscarmos a desolada realidade do indivíduo. É inegável que a correlação que se estabelece de que a repercussão se dá do particular para o geral. Se o mundo hoje se acha perdido, é porque o indivíduo há muito se desencontrou. E o mais importante nos parece é sabermos que o indivíduo só poderá ter uma consciência mais ampla quando encontrar o conforto e a segurança da singular influência familiar. É a família bem organizada que proporciona lucidez individual. E somente uma sociedade composta por indivíduos lúcidos é que tenderá a eliminar suas diferenças e injustiça. Foi nisso pensando que nasceu Procura-se. Procura-se uma mulher que seja capaz de amar e respeitar na íntegra seu então marido, que saiba ser companheira e que não se irrite de nenhuma maneira com o choro do seu próprio filho. Procura-se uma mulher, não importa a cor que tiver, pode ser amarela, branca ou escura, pode ser alta, baixa ou de média estatura. O importante é que saiba amar. Deverá ser paciente e levar sempre contente esperança para a sua família. Procura-se uma mulher que estampe nos olhos um certo brilho ao ouvir seu próprio filho chamá-la de mamãe. Procura-se para esta mulher um homem que apto estiver para fazê-la feliz. Procura-se uma família. Direito de ser. A magia do pensamento, a magia da palavra. Como se pode entender que alguém pensando possa transmitir os seus pensamentos através de palavra e ser entendido pelo outro que escuta? Esta interlocução, este entendimento mútuo deu o direito de ser a este poema. Enquanto oculto, o pensamento furta a possibilidade de ser sem regras, de um acontecer sem julgamento, onde somente a privacidade do subjetivo daquele que pensa é que goza o privilégio de passá-lo em revista. Mas transformado em palavra, se expõe e adquire o pudor daquele que mensura a possibilidade de ser entendido ou não. Uma vez encontrado o eco, surgem refletores que dissipam a negra sombra do obscuro, fazendo ver o brilho singular e esplêndido da razão. Aí então, a palavra se transforma em palco, onde o pensamento dramatiza com veemência o seu direito de existir. Agora, gente, a minha derradeira mensagem, o meu derradeiro poema, há um mistério inexplicável da vida, um mistério que muitas vezes não sei se vale a pena traduzido em palavra, mas nasceu aqui esse poema cujo título é A Vida é Isso. Viver é com precisa certeza o fluir pleno do ser durante e depois do tempo em que ele permanece por aqui. É a permissão que se tem para ser, nem que em tempo se descubra que tudo que se é por aqui não se é tudo que se pode ser. Viver é devagar e fantasiar a possibilidade de continuar sendo, mesmo quando concretamente por aqui se deixou de ser.
é não tentar compreender a obscuridade do todo, elegendo-se a ínfima luz que somos em limitada e ineficaz fonte de luz das explicações dos mistérios que temos por aqui. Viver, enfim, é um mistério, e dos mistérios do mundo, o mais belo. É o acidente que não escolhemos, ou a escolha que não fizemos, mas que nos traz com precisa certeza a beleza de poder sentir seu prazer. Obrigado, gente.